Olá para você que está ligado nas redes sociais da RCIA em Araraquara. Meu nome é Rafael Zocco e trarei as informações envolvendo esportes. FIFA pune Cruzeiro e clube começará com menos 6 pontos na Série B do Campeonato Brasileiro. Com informação apurada pela rádio Itatiaia de Belo Horizonte, a Raposa efetuou o empréstimo do volante Denilson, que passou por Fluminense e foi revelado pelo São Paulo, junto ao Al Wahda do Emirados Árabes, em 2016. O valor desse empréstimo é de 850 mil euros, estipulado hoje em 5 milhões de reais. O clube árabe não recebeu o pagamento e com isso acabou acionando a FIFA. A entidade máxima do futebol acabou punindo a equipe cruzeirense com a perda de pontos. Caso o pagamento não seja efetuado, a FIFA poderá punir novamente o Cruzeiro ainda este ano. E o Oeste Barueri confirmou 3 casos de Covid-19 dentro do clube. De acordo com nota divulgada do Rubrão, 3 funcionários acabaram contraindo o vírus. O Oeste foi o primeiro clube do estado de São Paulo a fazer testes em seus jogadores, comissão técnica e funcionários. E a Ferroviária oficializou a contratação do meia Salomão, que estava na equipe do Águia Negra. Em live realizada por Facebook, o jogador deu mais detalhes sobre a sua vinda e sobre a sua carreira no Mato Grosso do Sul. Primeiramente, eu fiquei muito contente, né, pela iniciativa do Ferroviário de querer contar comigo aqui no time. Quando eu recebi a notícia que havia um interesse, eu fiquei bastante contente e também eu vejo como uma grande oportunidade para mim, não só para mim, mas como durante minha carreira profissionalmente. Eu avaliei essa volta para o estado de São Paulo muito boa, né? Com um cenário excelente. É, vamos dizer assim que a gente está no centro das atenções, né? Que é São Paulo. E a Série D, eu já tive a oportunidade de jogar alguns, de disputar algumas vezes. E é um campeonato bastante difícil, né? Bem aguerrido e tal. Mas tenho certeza que vamos conquistar nossos objetivos aí no fim da temporada. É, a visibilidade que a gente tem é quando ganha um título ou vai disputar a Copa do Brasil, né? Então, aí já você vai ter uma visibilidade maior. Então eu vejo isso, como aconteceu comigo aí já o segundo ano consecutivo, sair de lá para poder ir para um time de maior expressão. Espero que não só eu, mas como os outros atletas que lá estejam, que possam também almejar coisas assim grandes. E torço muito para que o estado cresça. Estas foram as informações do esporte aqui na sua RCA Notícias. E fique ligado no nosso portal rciararaquara.com.br. Até a próxima!